Oi, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Mara Silva, dicas e receitas, chegando para mais um vídeo. Mais um dia que o Senhor Jesus me deixou aqui. Então, como que eu tenho que viver esse dia? Com muita alegria, desejo para vocês um ótimo dia abençoado, né? Beijo para todas as minhas Maretes, Glória Vitória, Ivone Alberto, Regina, do canal Regina Vlog, Juju, Dara, Alexandre, Andy, todas as minhas Marete, Maria Isabel, Maria Helena, beijo para você. E todas as meninas, Mônica, Carol, Roselene, Roseli, todas vocês, Natasha, todas as minhas Marete. Meninas, eu acabei de me arrumar agora, prendi o cabelo e depois eu vou soltar ele, né? Porque tá muito calor. Eu ia com uma outra blusa de manguinha, mas eu não aguento. Aí eu botei essa aqui de alcinha mesmo, que eu vou dar uma saidinha agora, mas eu não podia. Começou, tava todo mundo quieto. E eu começar a gravar vídeo, começa esses galos aqui, né? Mas eles estão dando bom dia para vocês. Menina, hoje é um dia muito especial, igual eu falei para vocês ontem. Eu já fiz story que tá no Instagram, está no Facebook, para quem quiser ir lá dar os parabéns para o meu Sandrinho Love. Ele hoje está fazendo aniversário, né? E eu sempre gosto de, né, prestar essa homenagem para ele, porque eu gosto muito dele, né? E eu sempre que posso coloco story com ele, né? Mara tem várias fotos do Sandrinho, né? E eu já fiz o quê? Fiz montagem, botei lá na outra plataforma vizinha, tá? Ó, todo mundo curtindo o Sandrinho Love. Graças a Deus ele já tá melhor, já voltou a trabalhar, já tá trabalhando, que a Rosemary falou que ele tá trabalhando, mas eu já deixei lá no zap dele um feliz aniversário para ele. E aqui, para as minhas maretes que gostam do Sandrinho Love, vem aí. Nesse dia, 5 de setembro, né? E dê os parabéns pro Sandrinho. Eu não preciso falar mais nada, porque eu já falei que Sandrinho é muito especial. Muito especial, menino muito do bem, muito educado, muito bom de coração, né? Então, quando a gente vê que a pessoa é legal, é respeitador, tem um coração bom, é pessoas do bem, né? A gente. Eu que gosto de fazer amizade positiva e construtiva com as pessoas, eu sempre estou aberta para fazer amizade. Só não faz amizade comigo quem não quer. Até as poucas amizades que se aproximou de mim foi porque não era para ficar, né? Porque eu trato todo mundo com carinho. Vocês veem o meu carinho que eu tenho com o Sandrinho há muito tempo, que eu sempre estou colocando história com o Sandrinho, né? Eu tenho muitas fotos dele, né? Eu só tenho foto porque que ele gosta de mim, a mãe dele gosta de mim e compartilha tudo que pode do Sandrinho comigo. Se ele fica dodói, Rosemary liga pra mim. Se ele tá no hospital, Rosemary bota ele pra falar comigo. E eu tô ali, sempre, né? Mandando assim uma energia muito, muito positiva pro meu love Sandrinho, né? Então eu peço que nesse dia, que o Senhor Jesus abençoe muito a vida dele, né? Que dê muitos anos de vida para ele, muita saúde, né? Graças a Deus ele tá bem, tá trabalhando nesse dia, mas que ele possa ficar feliz nesse dia, né? É o que eu falo para você, Sandrinho, fique feliz, porque a vida é maravilhosa para quem sabe viver. Eu vivo a vida a cada minuto, a cada segundo, porque mais um dia o Senhor me concedeu para estar aqui. E eu quero que você também viva cada minuto da sua vida sorrindo, porque se depender de mim, você vai sempre estar sorrindo, né? Então, eu fiz lá no Instagram, no Facebook, um story com o Sandrinho, botei uma música que ele gosta no final do vídeo, né? E é o que eu posso falar para esse menino. Feliz aniversário, Sandrinho Love, né? Eu igual já falei para vocês, meninas. Não sei quando, mas que vai ser, vai ser. E se Deus assim me permitir, eu vou conhecer ele. Vou conhecer Rosemary também, né? É porque a nossa vida é muito, né? É muito, né? Cheia de coisa, né? A gente tem que fazer uma coisa aqui, outra coisa ali. Eu na correria, como sempre. Já fiz a marmita do Júnior, o Júnior já capinou o trabalho. Né? Aí eu faço uma coisa, faço outra, e eu tenho que encontrar com a Eliane, tá me esperando. Quem chega primeiro espera a outra pra gente dar o desfrute hoje. Né? Tá muito calor, eu ia com outra blusa, mas eu não consigo ficar, sabe? Tá muito quente. Falei, o quê? Botei uma bermudinha, botei essa blusa de alcinha, aí depois eu solto o cabelo lá, né? Então agora eu vou andando, vou ficar
com calor, então depois eu solto o cabelo. E quero ver se eu faço o vídeo lá para outra plataforma vizinha e depois eu faço história para vocês verem que eu fui dar o desfrute com a Eliane, né? Então é o que eu falo para vocês. Não fica em casa triste, não. Sai! Sai! Ontem eu arrumei toda a minha casa. Tá tudo limpinho. Botei tapete limpo aqui, tapete ali. Tá tudo arrumadinho a minha casa. Minha cama tá arrumada, né? Hoje eu vou sair. Vou sair, né? Porque eu preciso sair para distrair minha cabeça, né? A gente não devemos ficar triste. Devemos aproveitar cada minuto da nossa vida. E é o que eu faço. Eu quero aproveitar cada minuto, a cada segundo, né? Agora que eu tô andando, né? A gente temos que valorizar cada passo que a gente dá, né? Cada passo que a gente dá, né? Porque quando você fica um tempo sem andar, quando você coloca os pés no chão pela primeira vez, é você reaprendendo a viver de novo. É você andar com as suas próprias pernas. É você fazer cada coisinha na sua casa. Então, cada pouca coisa que eu faço na minha casa, tá tudo arrumadinho. Troquei os paninhos. Depois eu faço um tourzinho pra vocês ver, né? Botei a mesa aqui de quina assim. Plantinhas aqui. Plantinhas ali. Então, fogão tampadinho ali. Então, o que que eu posso fazer? Vou sair pra distrair a minha cabeça, né? Vou distribuir um pouquinho de sorriso. Sempre encontro uma pessoa tristinha na rua. E eu vou ali, chego assim de mansinho, já puxo conversa, daqui a pouco a pessoa já tá sorrindo, né? O que que eu posso fazer se eu sou assim? Então eu vou encontrar com a Eliane agora. Vou, mas eu vim deixar esse vídeo rapidinho pro meu Sandrinho Love. Marete, Marete, por favor, venha aí e dá os parabéns pro Sandrinho Love. Tá, Ivone Alberto? Minha menina Ivone Alberto, que lá no Instagram, quando você for lá, é o Sandrinho, Ivone, Sandrinho Love, que tá lá. É, Gisele Cruz me perguntou, amiga, quem é? Gisele Cruz, é o Sandrinho, que tá fazendo aniversário. Se você assistiu esse vídeo, você vai saber que você me perguntou lá. É o Sandrinho que tá fazendo aniversário, que eu botei lá no Instagram. Regina do canal Regina Vlog, é o Sandrinho que tá fazendo aniversário. Juju, beijo pra você, Juju. Juju também tá lá no Instagram comigo. Beijo no seu coração, meu amigo. Então vou ficando por aqui, que a Eliane já tá me esperando. Eu tô atrasada, mas eu tive que gravar esse vídeo. É assim, vapt, vupt. Então beijo, Sandrinho Love. Muitas felicidades, meu amor. Muitos anos de vida. E até o próximo vídeo. Tchau!